Gato Galáctico, a minha missão é sonhar com vocês. Muito prazer, sou o Gato Galáctico. Eu quero todo dia te surpreender. A criatividade é a magia que vai nos levar pra todos os lugares que a gente imaginar. Gato Galáctico, eu sou o Gato Galáctico. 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 Hey, galera espacial! Tudo pronto para embarcarmos em mais uma super jornada intergaláctica? Hoje vamos explorar, aprender e nos divertir muito com os moradores da Vila Láctea. Ah, e eu não posso esquecer do lápis prismágico. Com ele, nós podemos criar tudo o que imaginar. Só temos que ter cuidado com o gato lunático. Ele tá por aqui. Então prepare-se para muitas risadas, descobertas e aventuras. Vem com a gente nessa jornada espacial, porque a turma do Gato Galáctico está chegando. Força, miau! Pega aí, Luna! Uhul! Pega essa! Fala, Luna! Vai, Luna! Uhul! Caramba! Pega essa! Oi! Luna, eu adoro passar tempo com você. Eu também. Nossas aventuras são incríveis. Você já parou pra pensar que o nosso mundo é fascinante? Tem tanta coisa pra sentir, tanta coisa pra ver, tanta coisa pra ouvir, tanta coisa pra cheirar. É verdade. Espera, isso me deu uma super ideia. Do que você tá falando, Luna? Rony, que tal se aprendermos mais sobre os cinco sentidos? Cinco sentidos? Eu quero aprender tudo sobre isso. Tá pronto? Sim! Força, miau! Gato Galáctico, eu sou o Gato Galáctico. Gato Galáctico, eu sou o Gato Galáctico. Rony, primeiro vamos começar falando sobre quais são os cinco sentidos. E quais são? Audição, visão, paladar, olfato e tato. Caramba! Tudo isso? Mas como a gente vai aprender todos eles, Luna? A gente vai explorar a vila juntos e descobrir tudo. Vai ser uma aventura e tanto. Aventura? Legal! Eu tô pronto pra aventura dos cinco sentidos. Vamos lá? Vamos! Bem! Ok, Rony. A gente vai começar pelo tato. Ok. Tato. O que é o tato, Luna? O tato nos permite sentir diferentes texturas, temperaturas e formas. Isso com a mão? É. Como? Fecha o olho. Uhum. Agora pega sua mão. Tá. E coloque aqui, ó, nessa cerca de madeira. O que você tá sentindo? Caramba! Eu tô sentindo várias texturas. Ela parece uma árvore. Uhum. Eu gosto dessa sensação. Essa sensação é graças ao tato. Legal! Agora, Rony, vamos testar nessa folha gigante. Ok. É tão lisa e fresca. É demais. Eu adoro essa sensação. Que legal, Rony. Mas você nem sabe o que está por vir. Tijolos. Tijolos? Uhum. Deixa eu ver. Ei! Uau. Áspero. E o gozo é bem diferente. Não é tão prazeroso. Mas é incrível como a gente pode sentir o mundo com as mãos. Eu adorei o tato, Luna. Que legal. A gente só tá começando. Ainda faltam quatro sentidos, Rony. Ah, vamos lá. Luna, qual é o próximo sentido? O próximo sentido é a audição. A audição? É, a audição é o sentido que nos permite ouvir todos os sons que estão ao nosso redor. Caramba! E quais são esses sons, hein? Você não tá ouvindo nada? Não muito. Ai. E agora? Nossa, Luna! Eu escuto tudo! Eu escuto os pássaros, os carros lá longe. Ouviu isso? É o sino da igreja! Dá pra escutar tudo, isso é demais! Isso, tudo graças à audição. Eu amo esse sentido.
Olha, Luna! É o flautista da vila! Ele toca super bem! Eu tô ouvindo toda a melodia, todas as notas. É tão lindo! É incrível como a gente pode ouvir tantos sons diferentes, né? É, graças à audição. Mas, Luna, qual é o próximo sentido? Eu tô curioso. Então vem comigo! Luna, o que a gente veio fazer aqui? A gente veio explorar o terceiro sentido. Que é? O olfato, Rony. O que é o olfato? O olfato é o sentido que nos permite sentir todos os cheiros ao nosso redor. Legal! O que você tá sentindo? Bom, eu tô sentindo cheiro que eu não tomei banho hoje, né? Rony, não é isso. Ó, sente de novo. Nossa! Que cheiro doce e suave! Esse é o cheiro da tulipa, Rony. Muito gostoso. Rony, se você gostou do cheiro de uma flor só, que tal cheirar o perfume dessas flores todas? Isso vai ser demais. Segura aqui, Luna. Uhum. Esse é o cheiro da natureza? Sim. É o melhor aroma de todos. Ai, com certeza. Ai. Rony, agora... Luna, o que é isso? Vem comigo. Aqui. Por que todas essas frutas, hein? A gente vai testar ainda mais o nosso olfato. Que tal sentir o cheiro de uma linda goiaba? Que cheiro doce! Ótimo, agora sente o cheiro desse limão. Meio cítrico, né? Então que tal a gente sentir o cheiro dessa maçã? Refrescante! O que foi? Luna, sentir o aroma dessas frutas acabou me dando uma fome. Fome? É. Não tem problema, porque agora a gente vai pro próximo sentido. E qual é? O paladar. Paladar? É, Rony. O paladar é o sentido que nos permite sentir todos os gostos de todas as comidas que a gente come. Caramba! Eu amo paladar! Então por que você não começa dando uma mordida na maçã? É pra já! Doce! Muito gostoso! Que delícia! Ótimo! Agora que tal dar uma mordida na banana? É pra já! Ok, tem que descascar primeiro. Vou fazer igual um macaco. E tá pronto! Pastoso! Viu só, Rony? O paladar é muito importante pra gente sentir todos os gostos das comidas. É? Isso dá vontade de sentir todos os sabores. Esse pêssego. Docinho! E essa goiaba. Deliciosa! E esse limão? Não, não, o limão não, Rony! Ai! Azedo! Não pode comer limão, Rony. Limão é muito azedo pra gente comer. Rony, agora tá na hora da gente ver o quinto sentido. Qual é o quinto sentido? Você vai ver, vem! Tá vendo, Rony? Tô sim. Essa é a visão. Não, essa é a árvore. Não, Rony, é a visão. É através do quinto sentido que você consegue enxergar a árvore. Então quer dizer que a visão é que me permite enxergar a árvore, a grama, o céu, as nuvens, tudo? Tudinho, toda a beleza do nosso mundo. Nossa, esse é o melhor sentido de todos! Poder ver toda a beleza do mundo. Isso é incrível! Rony, olha só! Tá na hora do pôr do sol. Vem! Nossa! Luna, o pôr do sol é tão lindo. Eu confesso, eu nunca tinha parado pra observar o pôr do sol dessa maneira. E é uma das coisas mais lindas que eu já vi. Sim, Rony. O pôr do sol é uma das horas mais especiais do nosso dia. Hoje aprendemos tanta coisa. Aprendemos sobre a audição, o olfato, o tato, o paladar e a visão. E olha, depois dessa aventura, parece que consigo aproveitar muito melhor as coisas que estão ao meu redor.
É isso aí, Rony. Eu fico muito feliz que a gente tenha explorado todos os sentidos juntos. E eu também fico feliz que você tenha aprendido a verdadeira lição dos cinco sentidos. Apreciar as coisas lindas da vida. Obrigado, Luna. Você me ensinou muito. Lápis Prismágico! Cria o universo! Imagina se um dia a gente voar bem perto do céu. Imagina que alegria o que eu desenhar sair do papel. O poder do lápis prismágico faz tudo mudar. Ele é tão poderoso, o mundo vai se transformar. Lápis prismágico, eu invoco você pra tudo criar. Lápis prismágico, realiza tudo aquilo que eu sonhar. Com a criatividade eu vou seguir o caminho do meu coração. Lápis prismágico, vou usar a minha imaginação. Imagina se um dia a gente voar bem perto do céu. Imagina que alegria o que eu desenhar sair do papel. O poder do lápis prismágico faz tudo mudar. Ele é tão poderoso, o mundo vai se transformar. Lápis prismágico, eu invoco você pra tudo criar. Lápis prismágico, realiza tudo aquilo que eu sonhar. Com a criatividade eu vou seguir o caminho do meu coração. Lápis prismágico, vou usar a minha imaginação. Sou miau, posso tudo, sou miau, intergaláctico. Lápis prismágico, faz tudo aquilo que eu imaginar. Sou miau, posso tudo, sou miau, intergaláctico. Lápis prismágico, cria tudo que a gente acreditar. Lápis prismágico, cria o universo! Chegou a hora de dar tchau, turma! Esperamos que tenham curtido tanto quanto a gente essa super aventura! Agora é hora de recarregar as nossas energias, porque amanhã tem muito mais Turma do Gato Galáctico, aqui no Zumbo Kids! Força Miau! Tchau, tchau! Gato Galáctico, eu sou o Gato Galáctico. Gato Galáctico, eu sou o Gato Galáctico. Muito prazer, sou o Gato Galáctico. A minha missão é sonhar com vocês. Muito prazer, sou o Gato Galáctico. Eu quero todo dia te surpreender. A criatividade é a magia que vai nos levar pra todos os lugares que a gente imaginar. Gato Galáctico,